tu ainda não deixou o like nesse vídeo? Ah, isso aqui não recarrega. Tá bom, acabei me decepcionando com essa táticazinha aqui. Mas, meu parceiro, o vídeo de hoje tá muito insano. Meu parceiro, basicamente, como tu viu na thumb e no título desse vídeo, hoje nós vamos puxar um random duo, aquele tipo de vídeo que tu curte pra caramba. Mas, basicamente, a ideia de puxar um random duo é a gente meio que se fingir de humilde e tentar descolar uma skinzinha de graça ali do nosso queridíssimo duo. Eu espero que o cara realmente acredite que nós vamos ser humildes, né, rapaz? Aí vai ser muito, muito, muito legal. Então, se tu gostou da ideia, já deixa o like nesse vídeo. Até porque a minha tática também não deu certo. Mas agora, pera. Tá faltando uma coisa. Um, dois, três. Pode que eu tô em enquete na loja. A Traíra foi enviada com sucesso, mano. Que team top, velho. E aí, parça, de boa? Mano, equipa a Traíra aí, pô. Equipa a Traíra aí. Ela é muito bonitinha. Nossa. Olha isso, parça. Que isso, mano. Essa skin é pra tu matar todo mundo nas arenas, hein? Valeu, mano. Tamo junto. Até mais. Ai, se tu também quer ganhar pra gente, assim como Foguinho 23 underline, basta tu ir lá no meu Instagram que é arroba ToniCatOficial. E lá na minha DM, né? Chega lá, ô, ToniCat, de boa, não sei o quê. Meu nick é tal, vou lá adicionar. E muito provavelmente você vai ser o sortudo da vez que irá ganhar uma skin no Fortnite. Então corre lá no meu Instagram, o nick é oficial, beleza? Eu vejo também que tem muita gente que se esquece, mano, que acaba passando 14 dias e meio que some o apoio ao criador, tá ligado? Então, se você incrivelmente não está me apoiando, mas se você vem aqui apoiar o criador, escrever o código TONICAT, clica em aceitar. E aí sim, você já vai estar me apoiando e vai me ajudar pra caramba. Agora sim, bora pra caça de um duo muito bacana, véi. Alô? Alô? Eita, o cara pelo visto fala. Bora ver se o cara realmente acredita que nós seremos humildes. É, mano, também com essa skinzinha aqui, quem não acredita que é humilde, né, pô? Na moral, dei faltizeira. Você é bom? Eu sou mó ruim, pô. Comecei a jogar faz uns 9 meses, mais ou menos. Daí eu parei algum tempinho e voltei a jogar agora. Mentira. Ah, mano. Mano, ó, pra tu ganhar uma skin Fortnite, bora fazer um tutorialzão aqui, ó, nervoso, ó. Tu tem que pelo menos matar esse cara aqui na picareta, esse safado que veio hoje na gente. E, mano, você tem que ser humilde, tá ligado? Eita, pera aí que tem um cara aqui. Ah, mano, morri, me ajuda, mano, me ajuda. Mano, deu muito ruim, agora, velho. Deu muito ruim agora pra mim, velho. Meu parceiro, pegamos aqui a resinha, meu parça. Deu boa? Eita, boa, mano, boa. Mano, meu parceiro, joga em ti. Acabou salvando a minha vida agora. Senão ia dar ruim. Tem mais um cara aqui em cima, pô. Esse cara aqui vai morrer pra Tony Cat, meu parceiro. Tô nem aí pra nada. Mano, ô, drop mini shield aí, seu ladrãozinho. Ladrão. Ué, rapaz. Uma coisa que eu tô com medo, velho, é que eu tô ouvindo o retorno do cara. E eu tô com medo do cara meio que acabar nos reconhecendo. Meio que vai estragar a trollagem, sabe? Eita, pera aí que rushou um cara aqui na gente. Deu muito ruim. Mano, me ajuda. Deu ruim. Deu ruim pra mim. Deu ruim agora nível hard pra mim. Ah, mano, deu ruim, pô. Olha os caras aqui, mano, armado. Morri. Tô só de Rzinha, Vai lá, representa aí, pô. Você joga demais, mano. Você é pro player, velho. Eu não sou pro player, não, velho. Eu sei que é muito ruim, velho. Eu sou muito noob, velho. Que, mano? Eu sou noob? Pera aí, que agora eu fiquei bolado, velho. Na moral, rapaz, que é isso? Que cara desumilde, mano? Tu me chamou de noob, velho? Não, não. Meu parceiro. Eu não vou nem tentar pedir alguma skin pra esse cara que, obviamente, ele não vai me dar, tá, meu parceiro? Então, bora pegar o caminho do Zorp lá, velho. Tu joga bem, velho. Mentira, mano. Tu me chamou de noob, velho. Não, velho, desculpa, porque a minha cabeça não tem noção. Não, nada a ver, irmão. Agora o cara quer se desculpar. Agora quer vir com o desculpinha. Ele acha que eu caio nessa ladainha. Ué. Eita, peraí, tem mais cara. Meu parceiro. Pera lá, véi. Matei, deu boa. Mano, que susto, pô. Eu levei um cagaço. Mas beleza, tem mais cara lá embaixo? Como assim, véi? Como assim, meu parceiro? Atira parado não, pô. Que é isso, meu parça? Ô, mano, você me viu uma skin, véi? Você me viu uma skin? Bora ser durão, mano. Bora ser. Eu tenho uma skin, sim. Você vai me enviar uma skin? Não, mano. Só tenho essa skin, só. Não tenho muito dinheiro, aí tá difícil, velho. Ah, mas eu que não tenho condição de comprar uma skin, mano. Bora dar de humilde ferrado, tá ligado? Eu quero que realmente o cara acredite na nossa ladainha. Mano, tem cara tacando granada. Ai. Deu ruim, peraí. Ai, mano do céu. Meu parceiro, na moral, pô. Não me manda esses cagaços, senão que eu fico nervoso. Consegui me derrubar um, menos mal, deu boa. Vou tentar com essa granada aqui, ó. Vai que tem alguma coisa. Ai, tomei logo um HSzão. Mano, os caras jogam bem, pô. Toma cuidado. Ô, meu parceiro, vocês realmente querem atirar de longe, né, meu parceiro? Vocês realmente querem atirar de longe mesmo, né, seus caras mal educados? Beleza, não temos mais material suficiente. Eu vou descer aqui embaixo, ó. Porque vai que deu boa pra gente matar esse cara aqui, ó. Um já foi, mano. Cadê o outro? O outro tá descendo aqui, ó. Parceiro, cadê o outro? Sapadão?
Beleza, eu vou pegar esse loot aqui pra mim. Deu boa. Deu boa, meu parça. Esse outro cara aqui, ele vai morrer, tá, meu parça? Eu não tô nem aí. Não tô nem aí. Eu só sei que ele vai morrer, mano. Ele só sei que ele vai morrer. Já falei. Meu parceiro do céu. Tem mais cara lá de helicóptero, velho. Tem muito cara aqui mesmo. Mano, tem que tomar cuidado, pô. Na moral. Bora pra safe, bora pra safe. Não compensa setar, né, mano? É. Você recarrega V-Bucks no dia, você manda uma skin? Sim. Tu acredita que os meus amigos, quando que eu pedia skin pra eles, eles não me davam? Eles riam da minha cara? Ô, mano, mas por que tu me chamou de noob ali no começo, velho? Ah, velho, coisa da minha cabeça. Eu não entendi, velho. Sinceramente, guri. Disse que é da cabeça dele. Desculpa, velho, por chamar de noob. É, mano, eu entendo. Bora meter o pé? Bora pra safe, vai pro meio da safe. Eita, cuidado, tem que ter cara lá, mano. Tem cara ali na frente, ó. Para aí em cima do morro, para aí em cima do morro. Ah, agora chegou a grande hora de paparmos algumas fiozinhas, meu parceiro. Os caras são nervosos. Meu parça, bota a cara aí, pô. Bota a cara aí, vem pra cá, meu parceiro. Vem pra cá, meu parceiro. Esse cara ali tá muito miado, tá, meu parça? Esse cara ali tá muito miado. Meu amigo vai dar conta, né? Meu amigo vai dar conta. Deixa ele muito miado. Deu boa, mano. Deu boa. Parceiro, ah, não, você tá nessa box aqui, né, velho? Ah, não, você tá nessa box aqui, né, meu parça? Aí cê é sacana demais, pô. Ah, o cara tá miado. O cara deve tá miado já. Já tá no shield, deu boa. Ô, meu parça, meio que. Quando você tá miado, é só você meio que desistir da vida, tá, meu parceiro? Não tem o que fazer quando tem muito cara atirando no seu mesmo tempo. Ô, chegou mais cara, mano. Tem que tomar cuidado. Mano, tem um cara lá parado. Mentira. Ô, meu parça, tem um 126 lá. Você tem um jump? Bora rushar? Não. Não. Pegaram avião, velho. Pegaram, mano. Os caras são ladrão, velho. Pegaram nosso helicóptero e meteram o pé. Beleza. Olha esses caras aqui, meu parça. Na moral, mano. Ô, vocês roubam a porcaria do nosso helicóptero e ainda querem matar a gente, meu parça. É sacanagem, né? O mínimo que vocês tinham que fazer era nos agradecer, tá, meu parceiro? Mentira. Mentira, mano. Ferrou. Ferrou. Ferrou demais agora. Eu tô sem material direito, parça. Eu tô sem material direito. Meu parceiro, agora chegou a famosa hora em que ferrou demais, tá? Chegou a famosa hora em que ferrou muito, tá, meu parceiro? Não tem muito o que fazer. Pera aí, meu parceiro. Basicamente, é só finalizar com sucesso. Deu boa. Beleza, meu parceiro. Na moral, pô, agora eu confesso que a gente jogou bem. Quanto mais você joga Fortnite, mais você melhora, hein? Beleza, os caras estão tretando tudo lá, meu parceiro. Na moral, rapaz, caras estão tudo lá dentro da moral. Ah, não, tem cara aqui, pô. Tem cara aqui, mano. Tem cara aqui. Beleza, os caras estão revivendo, amigo. Eita. Deu boa, rapaz. Deu nice demais agora, basicamente. É só a gente. Ué, o cara tá subindo que nem louco aí, pô. Boa, mano. Joga muito, pô. Tem um cara lá embaixo. O cara tá metendo minigun a gente. Vou botar o jumpzinho aqui, ó. Bora rushar nesses caras aqui, mano. Bora rushar nesse cara aqui. Não tô nem aí, não. Beleza. Vou rushar aqui com sucesso. Deu boa, meu parça. Na moral, meu parceiro. Finalizamos um, deu boa. Um tá morto, mano. Um tá morto já. Meu parça, você é um cara muito sacana. Você tava com essa minigun enchendo o saco de todo mundo. Beleza, meu amigo tá tretando com outro cara ali, será? Ué? Meu parça, onde é que tá o outro cara? Tava na moita. Meu parça do céu, que susto, mano. Tô me dando, hein. Bora largar o chudão pra ti, ó, mano. Pega aí, todo teu. Obrigado, filho. Nossa. Ô, mano, mas tu vai me dar uma skin se a gente ganhar essa partida, pode ser? Sim. Sério, mano? Meu parceiro, agora deu uma animada, rapaz. Na moral, agora eu vou fazer de tudo pra vencer essa partida, porque só tem mais um duelzinho vivo. Tá, obviamente, se a gente vencer essa partida aqui, eu vou dizer pra ele que nós estamos gravando. E agora o cara, do nada, ficou gente boa com a gente, meu parça. Agora eu realmente gostei desse cara. Relaxa. Outro coxinha, tem um coxinha aí também. Deixa eu matar esse cara aqui primeiro, velho. Meu parceiro, peraí. Deu boa. Mano, matou. Batei. Boa, nice. Só tem mais um. Essa partida aqui é nossa. Eu vou botar o jump pad aqui só pra puxar naquele cara lá rapidinho. Porque, meu parceiro, é nossa, mano. Certeza, velho. Sem sombra de dúvidas, é nossa, pô. Ai. O cara deve ser uma bomba. Mas tá na vida. Deve ser uma bomba, mas tá na vida, meu parceiro. Boa, mano. Nice, velho. Você joga muito, mano. Ei. Me adiciona aí rapidão, mano. Beleza? Eu vou mandar a solicitação pra ele. Espero que o cara me aceite, que eu vou entrar no nome dele. Ó, deu boa. Eu vou entrar no nome dele e vou dizer que ele não passava tudo de uma trollagem, tá? Ô, mano, tem que te contar uma coisa, velho. O quê? Eu não quero skin não, pô. Tava só te zoando. Eu sou o Tony Cat, eu tava gravando um vídeo aqui pro YouTube, mano. Você é quem? Eu sou o Tony Cat, pô. Tava gravando um vídeo aqui me fingindo de humilde. Eu conheço, velho. Caramba, velho, não acredito. Já que o cara disse que ia me dar uma skin, acreditou que a gente era humilde, eu decidi que a gente ia falar pra ele, beleza? Não precisa me dar skin não, tá? Beleza? Vou te adicionar lá na minha conta principal, beleza? Tá bom.
É nóis, mano. Tamo junto. Valeu. Então, rapaziada, o vídeo foi isso. Eu espero que vocês tenham gostado. O guri no começo ali, eu não entendi qual foi a dele, mas no final ele acabou se mostrando muito gente boa. E, obviamente, se você gostou da humildade dele por ele ter oferecido me dar uma skin no Fortnite, já deixa o like aí embaixo. E agora é nóis. Valeu.